Boa noite a todos da página, vamos falar sobre naipes e cartas ocultas. Vamos ver o pessoal chegando aí para a gente poder começar essa tão esperada live sobre sistemas super atuais, super é, procurados, né? Então ó, vai chegando, vai chamando o pessoal, compartilha a live. E a gente vai, vai aqui explorar isso da melhor forma possível. Vamos lá na origem dos naipes até os dias de hoje no Petit Lé Depois vamos falar também das cartas ocultas e, e vamos mandar um brasa que vai ser uma live bem bacana. Tentar ver a participação de todo mundo aí também, né? Então vamos chamar a galera aí, ó. Chama as amigas. Chama todo mundo. Boa noite, pessoal. Augusto, eu te vi aí! <laughs> Jaqueline também, tá? o pessoal todo maravilhoso que eu adoro! Oi, Lúcia! Oi, Cláudia! Gabriel! Regina! Oi, Renata! Vamos enchendo aí, pessoal, para a gente poder começar a nossa live Pô, muito bacana de hoje! Oi, Solange, Andréia, Wagner. Tô aqui tentando ajeitar. <laughs> Agora, melhorou. Agora sim, estamos bem na fita. Opa! Oi, Vera! Então hoje vai, vai ter mais, hein? Vou, eu estendi aquela, aquela fala que eu fiz sobre antes. Eu vou falar dos naipes na origem deles. Vocês sabem a origem dos naipes? Vocês sabem que tipo de naipes que tinha? Vocês sabem se si é somente copas, ouros espadas e paus? Pois é, gente, vocês vão ver que tem naipe até de coelho. Então a gente vai entender é, como que a gente chega até os naipes franceses e alemães e depois como é que eles vão ser utilizados na carta. Vera, te amo! Gente. Vera Lúcia de Melo Barreto, a mais poderosa dos cursos de baralho de Maria Padilha. Procurem ela, tem uns cursos maravilhosos de mesa real, de significado de tudo. Então, Vera, divulga aí no nosso chat o link da sua página, o link para os cursos, para o pessoal poder seguir. Eu faço o curso da Vera, para mim é o melhor que tem para ensinar o baralho de Maria Padilha, que é o baralho dos Zapilintra, que é o baralho da Dona Sete, que é o baralho que a Eliane Artman criou. Maravilhosa Eliane, um beijo para você, Eliane. E para mim ela é o máximo dos máximos dos máximos. Tem quem supere ela não, hein? Eu já fiz o curso dela três vezes, tô fazendo na quarta. Então vamos começar aqui pelos naipes. Vamos tentar ver na origem. A gente vai falar um pouquinho da, oi, Gagnani. Da origem das cartas, né? De jogar. A gente tem ainda muita controvérsia acerca dessa origem. É... Oi Márcia, das cartas. Mas a gente tem evidências que dizem que ela foi criada, que elas foram criadas na China, por encontrar alguns vestígios de elementos que são cartas chinesas, vamos colocar assim. Elas são compridinhas desse jeito, né? E tem alguns elementos que relembram os nossos, nossos naipes. Então, mesmo havendo uma grande contro controvérsia é, na... com relação às origens das cartas a maior parte dos especialistas acreditam que elas se originaram na China a partir da invenção do papel. Né? Beleza. Tem outra corrente que fala que ela surgiu na Pérsia, foi para a China, mas não importa. O que importa é que elas se espalharam né? até da Ásia para a África, chegando no Egito. É, mas tem nada a ver com o tarô egípcio, que foram os faraós que inventaram não. Aqui nós vamos ter no Egito, né? Eu tô fazendo um mega resumo histórico para a gente poder entender. Os Mamelucos, que foi um povo que, que eram escravos, guerreiros, e eles acabaram com, dominando o poder, criaram uma aristocracia, uma forma de poder ali na, no, no Egito, e esses mamelucos eles tinham cartas chamadas as cartas dos mamelucos. E sim essas cartas eram um pouco parecidas com as chinesas, porque elas eram compridinhas, assim, ainda né? não tinham esses modelos que nós conhecemos atualmente, né? Então, mas eles tinham uma característica muito interessante. Era feita de é, moedas de ouro, taças, bastões de polo e cimitarras, que eram as espadas árabes. Olha que interessante. Aí vocês veem o seguinte: a gente não está falando de nenhuma origem mística. Esses naipes não significam elementos da natureza, não tem nada a ver, nada, nada, nada a ver com o que quer que seja místico ou espiritual. A gente está observando que foi criado um sistema de cartas é, e de naipes que representam elementos que têm a ver com a cultura desses guerreiros mamelucos, que são as, é, é, o dinheiro, as, a taça para beber. O, as cimitarras da guerra e da batalha e os tacos de polo que eles adoravam jogar polo Polo eram guerreiros cavaleiros. E que é o som tá falhando Melhorou, Márcia. Eles eram e, e o polo ele era um esporte muito praticado entre eles. Então a gente está vendo que eles representaram ali, não é apenas elementos que eram bacanas para ele. Pra eles. Outra coisa interessante é que as figuras da corte, porque haviam figuras da corte no, nas cartas dos ma, mamelucos, essas figuras da corte é, elas não tinham imagem porque, dentro da cultura deles, não caía bem colocar imagens de pessoas nas cartas por algum tipo de questão cultural é, ou algo assim. Então você sabe que, que eram cartas da corte porque tem o um nome escrito. E essas cartas da corte obedecem essa ordem militar que, que fala do rei, do, do vice-rei e do segundo rei. Então nós temos uma hierarquia de figuras de poder ali, sempre masculinas. O que, que acontece a partir daí para a gente poder chegar no nosso normal na Europa? Entende-se que geralmente isso quem fala é o eu acho que o de Paula num documentário que eu vou deixar o link o link aí para vocês que chama-se decifrando o passado o segredo das cartas de jogar é, é o de Paula o um pesquisador ele fala que provavelmente os mercadores né é, os negociantes viram aquilo acharam aquilo elaborado bonito depois eu vou colocar a imagem dessas cartas aí para vocês. Procurem Cartas Mamelucas. Tem um texto ótimo no Clube do Tarô, do Costangelo Riema, em português. É, para vocês verem, falando exatamente sobre essas cartas. É um texto muito bom. Né? E viram o valor daquilo. Provavelmente esses comerciantes pegaram essas cartas e levaram para a Europa. <laughs> Oi, Cris. É, e chegando na Europa. Né? Essas cartas de mamelucos, que foram cartas né? que provavelmente surgiram a partir dessas cartas chinesas ou peças né? lá para trás, aí, voltando, repetindo, porque teve gente que chegou agora, né? a gente não sabe a origem certa das cartas, porque elas eram feitas de papel, esse papel se desmancha, não, não deixa nenhum, nada, nenhuma evidência para a gente poder ver. A gente só consegue detectar isso porque. Aquelas que sobreviveram ao tempo, que são muito poucas, e registros históricos. Então, é, essas cartas chinesas podem ter dado origem às cartas europeias, porque elas migraram ali da, da Ásia para a África, né, e se sofisticaram no Egito através dos guerreiros mamelucos. Esses baralhos, que têm um tom militar né, e que trazem elementos cotidianos dele, como os tacos de polo que eles adoravam jogar polo, as cimitarras, as espadas cimitarras, os, as taças que eles bebiam e moravam, as moedas que eram os dinheiros deles, chegaram na Europa. E na Europa foram produzidas duas vertentes principais de baralhos que a gente vai olhar aqui, eles têm alguma semelhança com as cartas de mamelucas, que são os baralhos italianos e os baralhos espanhóis. Reparem, principalmente nesses baralhos espanhóis, que eu vou ter essa espada curva muito parecida com as cimitarras é, dos guerreiros mamelucos, né? É, e aqui os bastões de polo viraram bastões simples, as taças e as moedas se mantiveram é, mais ornamentadas e tal. E nos baralhos espanhóis, os tacos de polo viraram bastões mesmo, porretes, né? Mantiveram essas moedas e, as, e, a, e a espada. Ela se adequou né, ao formato das espadas italianas, da, é, é, europeias. As armas no mundo elas vão modificando. Ai, um beijo muito grande para minha queridíssima Nadia Greco, que está aqui assistindo a gente. Uma taróloga pesquisadora maravilhosa, acho que ela vai gostar muito dessa live, porque está dentro da vibe dela de pesquisa. Nádia, um beijo para você, minha querida. Né? Então essas, essas espadas e cimitarras a, a, assumem isso porque aí é que começa a parada. Reparem que da China eu vou para a África, principalmente ali no Egito, nos Mamelucos, eu tenho uma modificação da China para lá. Quando chega na Europa eu vou ter um monte de modificações porque as cartas elas se espalharam pelo mundo com uma rapidez muito grande principalmente pelo fato delas de poderem ser carregadas para qualquer lado, serem feitas de um material leve e que entretinha todo mundo. Era um dos, um dos passatempos assim mais bacanas que se tinham na época, como hoje você tem, um, sei lá, o um videogame ou um futebol, quer que seja esses elementos lúdicos que acompanham a gente nos nossos tempos. Naquele tempo as cartas elas tinham essa função de entretenimento e é, elas acabavam tendo Por ter essa facilidade Se espalhando com muita rapidez né? E repara que, que Ainda tenho um, Umas cartas muito elaboradas Desenhadas, coloridas Cheias de detalhe né? é, Então Principalmente com o advento Da imprensa né? Quando você consegue fazer Produção em massa Aí mesmo que elas, é, que elas Se espalham o Thierry de paul ele fala nesse documentário da, da do decoding the, the past, né? Do, desculpa, desse, desse ano passado, que ah, os pesquisadores alemães eles criam um termo para a rápida disseminação das cartas da Europa, que é the Spielkarteninvasion, invasion, quer dizer a invasão das cartas de jogar tão rápida que foi essa. Essa propagação, essa disseminação das cartas pela Europa. Então, quando ela chega aqui na Europa, ela, a, a Itália e, e a Espanha produzem suas próprias cartas. E aí acontece uma modificação muito importante. As figuras da corte começam a ganhar rostos. E aí, os nobres locais vão querer se representar. Nessas figuras da corte, que ainda são reis, cavaleiros e pais, de você vai ver o que? Não tem rainha até então, só tem homens no poder e sempre homens em funções de militares, onde você vai ter um rei, um cavaleiro e um escudeiro. Né? São patentes é, de diferentes hierarquias que compõem as figuras da corte ali. E a partir desses naipes italianos. Surgiram os naipes alemães e os naipes suíços, que vão, que vão criar para eles não é? é modificações significativas que vão falar mais da sua cultura local. Então, você vai ter nos naipes alemães os corações, as bolotas de carvalho, os guizos e as folhas. E nos naipes suíços, as rosas, as bolotas de carvalho, os guizos e os escudos. Né? E a partir desses naipes alemães, criam-se os naipes franceses e ingleses. Que têm esse padrão que a gente conhece como cartas tradicionais. Né? E por que naipes franceses e ingleses? Qual a diferença? Você pega o baralho francês e inglês e você vê esses mesmos quatro naipes aqui. A diferença vai estar na figura da corte. As rainhas são introduzidas somente na França. Então, a partir do baralho francês eu vou ter a rainha, o rei, a rainha é, e, o, e o valete. Né? Existem mais elementos e momentos históricos que vão acontecer aí, mas a gente é, não, não, dá, não dá tempo de explicar tudo isso. Né? Então repara que eu tenho naipes que tem um padrão, mas que eles vão se modificando por aqui e as cartas vão chegar na Europa no século XV, 1400 e pouco, né? E a partir do século XV começam -se a se produzir cartas. E uh, uh, além desses naipes espanhóis existiam outros outras cartas outros elementos que dariam é, que constituiriam naipes que são símbolos que vão pertencer a, a sistemas, né, a, a, a grupos de cartas que formam famílias, vamos dizer assim. Olha aqui, ó, naipe de veados, naipe de cães. Isso é um baralho muito antigo do século 15, se eu não me engano, 15 ou 16. E nesse naipe, você tem, tem naipe de cães, veados, você tem naipe de patos, fazões. Eles estão representando nessa, nesses naipes a caça que era um esporte da nobreza. Então as cartas, elas vêm ter o que Essa função né, de representação social. Elas vão, vão retratar as, as coisas importantes daquela sociedade que é, se pratica no dia a dia, que se curte, ou que as castas cuidam. Olha só, naipe de coelho, esse aqui é o seis de coelhos, quatro de pavões, oito de leões. Então, a, junto com esses naipes todos que aparecem aqui, ainda existem esses. Então, a gente está vendo que naipes, eles não são unanimidades. Eles são produtos né, de adaptações culturais, regionais, de onde as cartas chegam. As cartas, elas tinham várias funções. As cartas tinham as funções de jogo. Como tinha pouco papel na época, elas... elas também eram usadas como cartas, bilhetes, você escrevia mensagens, principalmente porque as costas dessas cartas eram, eram vazias, eram em branco. Essas cartas ainda assim eram utilizadas como cartões de crédito, eram moeda. Os soldados nos períodos de conquista, de expansão e de, de operações militares que foram. É, Importante na construção da Europa e, e dos seus povos, né? Eles levavam uma da, das hipóteses que tem é que esses soldados foram os principais disseminadores, né, das cartas pela Europa. E quando eles estavam indo nas suas batalhas, eles paravam no, num numa estalagem ou algo assim e tinha lá uma carta assinada por um nobre dizendo: dá comida para eles aí, me manda a conta que depois eu dou o dinheiro. E, então, esses são, as cartas acabam sendo meio que os primeiros cartões de crédito. O cartão de crédito, mesmo, como a gente conhece hoje, ele vai ser criado nos anos 20 no Diners Club. Né? A partir do Diners Club, o Diners, quer dizer é, jantar, né? Eles eram mesmo créditos para algum grupo certo de pessoas poder comer a crédito nos restaurantes, depois isso acabou se ampliando. Mas a gente percebe que antes disso já existia essa coisa de cartão. Outra coisa que as cartas representavam. Quando as mães não tinham condições de cuidar das crianças, elas abandonavam as crianças na, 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 na porta da casa de alguém. E para identificar essa criança, elas punham uma carta de jogar. Se a carta estivesse inteira, com o nome e alguma informação da criança, essa criança ia ficar com essa família. Ela, é, é, a mãe não, nunca mais voltaria. Se a carta estivesse cortada pela metade. A, essa mãe estava dizendo para eles cuidarem dessa criança que no futuro ela voltaria para poder pegar o seu filho. Olha que interessante. As cartas elas vêm representando elementos culturais importantes, né, para as regiões. Elas servem como meio de comunicação. Elas servem como um entretenimento. Elas servem como moeda e elas servem como oráculo, né? Então a gente tem que a disseminação das cartas acontece provavelmente também, né? Pelas, pelas expansões militares que tem ali e a, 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 a disseminação a popularização da cartomancia a população do jogo de cartas como oráculo a gente entende que é, os pesquisadores eles entendem que o, os ciganos tiveram um papel fundamental nisso eles não criam as cartas eles encontram as cartas quando eles chegam na Europa eles passam a usar as cartas como de, de forma oracular, mas é não só eles. Outras pessoas também fazem uso dessas cartas de forma oracular, mas devido à sua característica nômade, eles acabam espalhando o costume da cartomancia, que não se tem registro escrito até o século XVI, porque todas eram tradições, é, é, eram conhecimentos é, é, e letrados feitos através de tradição oral. Só se tem é, é, registro de usos é, oraculares e mágicos das cartas, é, prolifera-se entre o século XVI e 18. Você vai ter os curandeiros, eles estão eles, eles usam as cartas como oráculo também como forma de magia. Né? Então isso aqui serve para a gente situar o que, que é um naipe. O naipe não segue uma regra mística, o naipe não segue uma é, representação de elementos da natureza. Olha a quantidade de naipes que existem, olha a, de variedade de naipes que existem, e olha da onde eles vieram. Produzidos é, no segundo estágio, mais ou menos, por uma caixa de guerreiros que representaram elementos importantes para ele para se entreter. Então a gente não pode olhar para as cartas enxergando nelas uma atribuição mística, mágica, voltando o pessoal que está chegando agora, são criadas a, a, em princípio uma das teorias que não há consenso na China a partir da invenção do papel, se espalham pelo mundo, oi Sônia meu amor, até chegar na África onde os, os guerreiros mamelucos que são uma, uma, a, a classe alta ali que constrói o império, produzem as cartas mamelucas, que você vê que os elementos que formam seus naipes são muito parecidos com os naipes que surgem na Europa. Elas são levadas para a Europa pelos comerciantes, que vão ser produzidas primeiramente na Itália e na, e na Espanha com os naipes italianos e naipes espanhóis. Os naipes italianos geram os naipes alemães e os suíços, e os naipes alemães geram os franceses. Repara que aqui nesse francês eu tenho muito menos elaboração, menos cores e formas fáceis de fazer aí assim quando o que acontece a padronização né ela acontece quando eu massifico a produção de algo uma vez que as cartas elas acabam sendo um produto consumido por uma grande quantidade de pessoas eu preciso fazer o que criar uma produção em massa então eu preciso de formas que produzem com rapidez então essas cartas que vocês estão vendo aqui ó cada cor que Eu uso nessas cartas. Eu tenho que ter uma prancha diferente. Uma prancha vai imprimir todas as pranchas. Têm, têm o formato das cartas: uma tem a tinta verde, outra tem a tinta azul, outra tem a tinta vermelha, outra tem a tinta amarela. Então eu vou ter que passar para produzir essas cartas coloridas a mesma, é, é, o mesmo papel da carta em várias prensas. Se eu tenho pretos e vermelhos só e o desenho simples, é uma prensa só, pó, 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 pó. Então eu consigo produzir mais rápido com isso. Esses naipes franceses e ingleses eles acabam se, é, é, se popularizando pela facilidade que a gente tem de impressão, de produção. Tá? E aí a gente segue aqui, né? que aí nós vamos ver que o, com, isso começa muito com, a, com o pessoal do tarô, que vai associar os naipes dos arcanos menores aos elementos. Terra, água, ar e fogo, e falam que paus é fogo, que espadas é ar, que copas é água, que ouros é terra. E a gente questiona isso, aí eu queria é, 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 agradecer a minha queridíssima amiga do coração, Vera Cristina, de São Paulo, é, grande taróloga, grande cartomante, grande astróloga, amiga queridíssima, uma vez ela falou assim: que história de, de associação de elementos é este? Que paus é fogo, que, que ouros é terra? o que, que é isso? isso não faz sentido nenhum, não faz mesmo não, Se a gente entender que é, é essa sucessão do elemento espada, do naipe de espada com o elemento ar, espada é ferro, é pesado, ela é feita como uma arma para perfurar. E o elemento ar, ele é invisível, ele é intangível, ele conecta tudo, ele se expande, ele agrega, ele se espalha, ele não fere. Eu não tem nem forma né? é até difícil você representar o um alimentar eu usei esse furacão que foi a coisa mais próxima que eu pude para enfrentar, então a gente percebe o que? que essa analogia né, de elementos ela não é, ela não acontece porque os naipes estão ligados aos elementos elas são uma forma de você poder inserir é, os princípios esotéricos, os quatro elementos, dentro do, do naipe das cartas, para eles poderem significar alguma coisa. Já não posso fazer isso com esses naipes aqui. E outra coisa: paus. Fogo, por quê? Isso aqui pode significar trevos ou bastões, seria terra, né? Ouros, uma moeda. E, e onde é que eu posso colocar fogo aqui? Então, o que a gente tem que pensar: que a atribuição, né, a associação de elementos para naipes, ela é. Arbitrária. E ela é arbitrária porque ela é necess é necessário que se faça isso para que eu possa criar um sistema simbólico em que eu consiga produzir é, sentido e leitura com base nesses elementos. Porque a, os naipes em si, isso aqui é uma folha, né isso daqui é uma ilusão, que é um elemento. É, arquitetônico que, que é utilizado no, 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 nos pisos e nas, é, nas construções. isso Aqui é um coração, e aqui é um trevo. Tanto que isso aqui em, em francês é que é o nome desse naipe, que é um trevo. E a bastões que pode ser um ramo surgindo de um galho, né? Então a gente tem essa esse questionamento que a gente faz. E aí nós botamos e nós pensamos o seguinte: a gente ouve o que ensinam para a gente. Aceita tudo, diz amém e defende com um Onde está o pensamento crítico que diz assim, isso significa tal coisa, por quê? Né? A gente acaba não perguntando isso. Alex, então você não usa terra, água? Eu uso isso porque eu jogo tarô e dou aula de tarô também e eu uso essa associação. Né? Mas é, é, eu sei que eu estou criando, né, fazendo uma adequação a um sistema para que eu possa fazer um tipo de leitura que atinja certos, certos aspectos da vida eu vou eu só vou conseguir fazer isso através dos elementos que eu encaixo dentro dos naipes mas os elementos eles não os naipes não são os elementos eles não têm nada a ver com os elementos eles apenas agregam isso então é preto e vermelho também é uma questão de, de facilidade de pigmento né? Não quer dizer bom e mal A gente que olha e acaba atribuindo Dizendo que o preto o escuro A escuridão, para dar é ruim, o vermelho o sangue A vida é bom né? Isso também é outra arbitrariedade Para poder funcionar simbolicamente né? e, e por aí vai se entenderam até agora A origem de, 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 desses naipes né? Da onde é, eles vêm Como eles se desenvolvem Que existiam outros tipos de naipes Sem ser esses paus e copas E espadas Né Olha, a Regina colocou. a serena Botou paus como ar, é, espadas como fogo. E se ele é, é Cirena, Regina, é Ela ela tá super livre para fazer isso, porque ela tá construindo o sistema dela. Então, quando ela fez isso, também foi arbitrário, né? Se ela bota o, o, é, esse aqui como como ar, né? E a, e essas espadas como fogo, foi porque é dentro do pensamento dela. Pessoal, não sei que fonte que ela se inspirou, se ela criou, ela fez isso. Então não dá para criar uma explicação lógica, né, para o que a Serena fez, sem conhecer muito a fundo o trabalho dela, como a gente também não pode é, é, fundamentar essa associação elemental aos naipes do baralho, porque não vai fazer sentido nenhum se a gente for é, no que realmente isso significa, né? Porque se eu chego aqui nesse pause, ele é um pedaço de pau a madeira, né? Uma, isso, não é, isso não é fogo, isso aí é, é terra, né? Porque é o tronco de uma árvore. Né? É, isso aqui não, não é ar, porque é uma folha, também seria terra, né? Esse pique, ou, ou então um espinho que poderia ser também terra, sei lá. Né? É, e aí a gente está fazendo já um monte de conjecturações aqui, né? Então, é, a gente precisa entender, isso é fundamental fundamental. É, a Regina colocou essa dúvida e achei bem interessante. Que a gente vai sempre seguir a lógica de. É, fulano associou tal naipe a tal elemento. Qual é o fundamento disso? Arbitrário. Pessoal. O naipe não tem nada a ver com os elementos. Nada, nada, nada. Né? E aí a gente chega no petineiro normando, no jogo da esperança. Ah, outra coisa. Antes, vindo para cá. Quando a gente tem esse, esse espalhar dos naipes pela Europa, né, eles vão se regionalizando. Eles se regionalizam, né? Para poder a essa cultura local representar os seus elementos culturais nesse naipe. Os seus senhores vão aparecer nas figuras da corte. Essas cartas elas vão ter é, número de cartas diferentes: 32, 36, 52, 90, 70. Não tem uma estrutura fixa. Né? Até inventarem a imprensa, essas cartas elas tinham números diferentes. E cada lugar desenvolveu o seu jogo, o seu jogo tradicional. O SCAT na Alemanha, o Piquet na França. O SCAT chegava com 36 cartas, a mistura alemã de jogo. A França, o Piquet chegava com 32 cartas. Então cada lugar foi criando o seu jogo, criando outros sistemas de jogo lúdico, tipo pôquer, tipo paciência, bridge, essas coisas todas. O SCAT, o Piquet. Né? Então você vai criando né, formas de representar os naipes diferentes e também formas de jogar diferentes, e os baralhos eles vão tendo uma estrutura muito própria. Tem baralho como os Minquiat, que são é, proto-tarôs, né? é, que tem 92 cartas. Tarô e cartas de jogo. Gente, é tudo coisa. Do, é tudo num balaio só. Eles se diferenciam depois, mas eles que são eles, eles, eles acontecem, nascem no mesmo momento, com a mesma função. É, eles é, têm um nascimento simultâneo. É, e a gente chega, dentro desses, desse contexto todo, no Petilha Norman, que vai nascer como? A partir do Jogo da Esperança. Né? O Das Spiel der Hoffnung. O Jogo da Esperança, que foi criado por Johann Kaspar Hashtag, assim, isso não é uma suposição, isso é um fato histórico. Existe registro histórico da criação deste jogo pelo Johan, existe um registro de patente dizendo que ele foi o criador, quantas cartas tem o jogo e para que ele serve. Está lá quem descobriu isso, quem cavucou e descobriu essa, esse registro foi a Helen Riding, que é uma estudiosa de otário da África do Sul, né? E é, que descobriu esse registro. E o Tali Goodwin e o Marcos Katz, eles fizeram um levantamento histórico, né? Que buscou que Detlef Hoffman, que era um pesquisador alemão, já tinha descoberto o jogo da esperança. O... Thierry De e Ronald Decker e o Michael Dummett escreveram no livro A Wicked Pack of Cards, falaram sobre o Petit Lenormand. Tem um capítulo inteiro sobre a biografia de Mademoiselle Lenormand que eu traduzi e coloquei no meu site, lenormand.com. Então, eu vejo muitos profissionais que fazem vídeos e falam sobre a origem do baralho, não porque dizem, não porque é, é, provavelmente. Não existe, não se pode falar. Com essa insegurança, a gente tem que falar a partir de evidência. Espiritualidade é uma questão de fé. Você não precisa de prova para acreditar como ela funciona. História é fato. História tem que ter materialidade, tem que ter a concretude. O, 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 a evidência histórica tem que estar tá lá, tem que ser comprovável. E nós temos essa evidência histórica da criação do jogo da esperança. Temos a evidência histórica da, da produção desse baralho como Petit Lenormand em 1846. Então, acho que já passou da hora da gente ficar falando com incertezas e inseguranças que não existem. E essas incertezas eu, eu, eu percebo muito que é, é como se fosse um medo de você querer é, destruir a história mágica da coisa. Ah, o princípio oracular, né? Esse princípio oracular ele não é uma coisa que veio do além. Ele não é uma coisa que está escondida nas cartas. E nós colocamos isso nas cartas. As cartas funcionam, trabalham com sinais e símbolos e a gente dá o valor que a gente quer para eles. Então não vai é, é, diminuir o valor oracular, espiritual que nós damos, que nós colocamos, que nós inserimos nele, né? Então o jogo da esperança, que é o protótipo do que a gente chama de petilha normal hoje, foi criado em 1799. Ele tinha duas funções. Ele era um baralho que se você dispusesse dessa forma, tá vendo? Você usava dois dados e algumas moedas e você ia andando com as pecinhas no jogo. Ganhava quem chegasse primeiro na carta da âncora, que no simbolismo cristão significa esperança. Por isso que é o jogo da esperança. Quem chegasse aqui ganhava todo o dinheiro da mesa e ganhava o jogo e repara que bacana você carregava esse tabuleiro no bolso o, jogos bar, os jogos de é, os jogos de os de, jogos de, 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 é, de tabuleiro eles eram uma febre na Europa, então re, Hashtag conseguiu unir o baralho e o tabuleiro, as duas grandes febres na Europa, grande moda num elemento só e ele fez mais. Então, os naipes, eles são forma de você poder jogá-la como jogo de carta. Percebam. Olha aqui, pessoal, jogando. ó Então, eles dão duas possibilidades. Você pode jogar com o sistema de jogos alemães ou francês de você escolhe. Essa carta tem 30... Esse baralho tem 36 cartas, que é, é o tamanho da estrutura dos jogos a, a, alemães. E se você quiser jogar o francês, retira duas cartinhas aí, né? E você já tem 32... Né? É, não tira 4 cartas, já tem as 32, e aí você pode jogar o francês, então para isso servem os naipes. Entendendo isso, eu já sei que o quê? que esse naipe não tem nada a ver com essa imagem. Nada. Porque olha só, qual o significado que esses naipes franceses têm na França? Qual o significado esotérico, divinatório? Que esses naipes franceses têm na França? Qual o significado divinatório que esses naipes alemães têm na Alemanha? Então, se eu for buscar o que significa isso daqui, eu vou para qual lado se eles falam coisas diferentes? Então, a gente olhando para cá, a gente tem uma evidência, não é uma suposição, né? A gente tem uma evidência de que a carta e o naipe são elementos. Distintos que eles estão na mesma estrutura, mas eles servem para coisas diferentes e eles não funcionam em conjunto, funcionam separados. Então, aqui ó, figura para o jogo de tabuleiro, naipe para o jogo de carta. Mas a gente que é abusado acaba juntando tudo na parte divinatória, <laughs> junta tudo. Então, isso, essa imagem é bom. Vocês veem, eu falava muito, dessa vez eu tentei, eu não tenho habilidade de. De, de Photoshop nem nada. Eu faço tudo no PowerPoint. Eu queria representar, botar isso como um jogo de tabuleiro, como um jogo de carta, porque assim entra na cabeça das pessoas aquilo que a gente fala, lê, mas não consegue assimilar, porque a gente está muito condicionado a ver isso como algo mágico, dentro de um campo mágico. Ele não é mágico, ele se torna na nossa mão. Nós damos isso para ele, né? Então aqui a gente está observando isso dessa forma, estamos criando isso daqui, né? E aí a gente vai agora pegar uma outra forma de tentar ver que esses naipes não tem nada a ver com essas imagens. Olha, Petit Lino, Roma, 1846, a Dondorf em Frankfurt, carta da, da âncora com o nove de espadas, certo? A âncora lembra que é o jogo da esperança, a âncora significa esperança no é, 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 no simbolismo cristão que é o que fundamenta né é que é o que fundamenta é o o, o princípio de, de significação das cartas isso daqui é um tarô. isso aqui é um tarô Carly Dale que é um honor, eu acho então dentro desse tarô, que tem muitas cartas que ainda não tem elas não estão nem numeradas ainda porque nem sempre as cartas de jogar e as cartas de tarô elas foram numeradas, com o tempo que esses elementos de número e nome eles foram aparecendo, com o passar dos séculos, né? A gente tem aqui uma pessoa rezando com uma âncora aqui embaixo, simbolizando a esperança e a fé. Você tem aqui nas cartas divinenses, que é a, a, assim, a âncora, que fala sobre. Ali está dizendo que é person as honest as you, quer dizer, uma pessoa tão honesta como você. Uh, nas negociações nunca vai ter o, o, uma coisa tão farta seus desejos to are likely to be accomplished seus desejos serão realizados ela que já está falando de honestidade e realização de desejos aqui a gente vai ver né a carta original que deu origem a essa o nove de espadas e o nove de folhas se a gente seguir mais em frente, Sibila dos Salões, 1828, que atribui a âncora com o mesmo nome, Esperança, ao Três de Paus. Se a gente vier para o pro, é, Jogo do Destino, que é uma Sibila, a gente vê: ó, Esperança é, esperança e Hope. Esperança, a Rainha de Ouros. Se eu seguir aqui o Pequeno Oráculo das Damas, Le Petit Rotre de Dame. Que é uma mistura de tarô com, com Sibila do Eteila, 10 de copas. E se eu vier aqui para uma é, reprodução mais recente, que é o Gypsy Witch, 5 de ouros. Todas essas cartas variam em naipes, ou não tem naipe nenhum, mas elas significam a mesma coisa: esperança. Então, o que prevalece nessa carta é sempre o símbolo, a imagem. Sempre, ó. Aqui nessa alegoria, ela tá vendo o navio partindo e ela é o porto seguro que o navio pode estar tá sempre aqui, né? Então percebam que variando de, de, de os naipes, os naipes variam e o significado se mantém o mesmo ao longo do tempo em diferentes baralhos. Então eu não posso afirmar que essa imagem de novo ela tem uma relação direta com o naipe. Teve uma pessoa que falou assim. É, e o que, que esse naipe quer dizer com essa imagem? Eu falei: nada. Não é possível. Se está aí é para tá é alguma coisa. Ela, ela ela disse que não, que tinha que significar alguma coisa assim. E eu falo: significa para isso, para jogar no baralho. Não, não, não tem nada a ver com o significado daqui. Então, nesse ponto, a gente fechou né? essa ideia de que o naipe não tem nada a ver com a imagem. Mas há muitas pessoas. Que utilizam o naipe como um recurso auxiliar na interpretação do jogo. Até eu já utilizei algumas vezes. Como que isso acontece? Há várias técnicas por aí. Das muitas técnicas que eu vi, nenhuma delas funciona completamente. Nenhuma. É só uma que eu vi que funciona de verdade. Ah, uma outra forma de utilização era assim: eu estava jogando. Aí, intuitivamente, o olho batia em alguma carta, nem olhava a imagem. E aquilo me dizia alguma coisa, eu falava. Tava lá, produziu sentido, eu falei, mas não tem nada a ver com a costura do baralho. Isso é uma percepção intuitiva minha, aleatória, né? Deixa eu ver aqui. Ah, o Gabriel colocou. Alex, não chegamos nessa aula, mas a visão atual do Ilanormã considera a Âncora uma carta tão importante como era no Jogo da Esperança? Gabriel, na verdade, ela era uma carta muito importante no jogo lúdico. Quando eu passo para o jogo oracular, que ele só acontece em 1846, não é? O Johan Caspar Hester, Hester cria o baralho em 1700 e morre no mesmo ano que ele criou. E ele continua publicado como um jogo em 1846 no momento em que é uma produção muito grande de baralhos de cartomancia onde, onde nascem as sibilas as cartas de conversação que falam através de elementos do cotidiano né que é esse o baralho ele o jogo da esperança é reeditado com o nome de Petit Norman com um livrinho de regras que não traz essa Uh, as carta da esperança como algo especial. Né? Ela é uma carta com significado como outros quaisquer. Então, quando ela passa de jogo lúdico para oráculo, a âncora perde aquele valor de vitória e se mantém uma carta com, um com o mesmo significado das outras. Né? Então é mais ou menos isso. E aí, a gente tem aqui o que, que é isso daqui? Petit-Eteia. Eheia foi uma das pessoas mais importantes. No, na história da cartomancia, ele foi um francês que, que viveu no, em Paris no século XVIII. A gente sabe que ele foi o primeiro cartomante profissionalizado, ou seja, que ele era reconhecido no mercado de trabalho como cartomante, que ele tinha uma escola de cartomancia, que as pessoas se matriculavam para aprender com ele. É, ele não, não vivia naquela marginalidade do fundo de quintal das, de, do, dos guetos das cartomantes. Ele era. Ele se instituiu, ele, institu... ele institucionalizou a cartomancia. E ele trabalhava com uma Tinha um baralho que ele criou, que era o petiliano... Petit no né? Que tem aqui é, é, é as cartas de naipes. E ele fez o quê? Como já escrever na carta já era um hábito, ele escreveu os significados da carta no próprio baralho. Olha que bacana! E Ele usa aqui uma técnica cartomântica que é a repetição. Olha que por exemplo. É, o A significa isso. Dois Ases é do perique que eu não sei o que é. Quatro Ases significa três Ases significa isso. Quatro Ases no jogo que significa loteria grande ganho. Um Rei significa o que ele significa. Dois Reis são entendido como um pequeno conselho. Três Reis como uma consulta. Quatro Reis juntos como grande honra. Então ele trabalha a repetição da imagem no jogo. Ela vai produzir um outro significado. E aí, a gente dá os um créditos para o Emanuel J. Santos, que em um do, uma, uma das, das primeiras mesas de, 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 é, mesa de dano sobre as cartas ciganas, apresentou essa técnica de, de utilização de naipes, que é através da repetição do Eteia. O que, que ele fez? Ele, na, naquele momento, ele colocou nove cartas e falou assim: Olha, você gerei da seguinte forma. Sei lá, aqui eu botei 7, né? Vamos ler as cartas de ler. Esqueçam os naipes de ler. Blá, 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 blá. Você vai ler essa carta utilizando o significado da imagem. O que significa a casa, a, a estrela, o coração, a criança, a foice, o cão, perelé. Aí eu fiz aquela interpretação a partir do símbolo. Beleza, beleza. Como é que eu vou utilizar o naipe? Ele adequou isso aqui. Nessa jogada, eu vou fazer o que? Eu tenho. Três valetes, segura aqui, três valetes. E eu tenho predominância do naipe de copas. Então eu vou complementar esse significado que eu tive, que é a minha base. O significado do símbolo é o mais importante, né? Eu vou acrescentar, eu vou, eu vou adequar, eu vou acrescentar a esse significado primeiro, o que pode representar a presença de três valetes e o que pode representar a predominância do naipe de copas. Então, assim, eu consigo juntar esses dois elementos que não pertencem um ao outro, só estão no mesmo lugar, dentro de uma jogada, fazendo sentido e ampliando a visão. Então, vocês que é, se quiserem, eu não conheço, eu não estudei essa técnica, tá? Eu não sei se o Manuel da curso disso, mas procurem o Emanuel J. Santos no Conversas Cartomânticas e informem-se com ele sobre material produzido sobre isso, algum tipo de curso que ele pode dar, quem quiser meter a cara é só pegar essa, essas técnicas do ET que estão disponíveis na rede, estudar isso e desenvolver a sua técnica, porque esses naipes aqui, copas, ouros, paus e espadas, provavelmente eles não vão ter o mesmo valor que aqueles naipes que a gente é. é, é, é esses significados que a gente fala no tarô, né? Terra é, é que é plano mental, plano sentimental. Comércio e, e é, o olhar do naipe. Ele é muito diverso, né? Em relação a classes sociais, em relação a instâncias de vida, então a gente precisa definir uma um padrão para poder aplicar isso como um, o, como um elemento simbólico de significação no jogo, né? Então aqui foi a única técnica para mim. Essa técnica ela é universal, e a, sabendo estabelecendo a, a, o significado de naipes, das repetições, ela vai funcionar igual para todo mundo. A gente vai conseguir explicar para todo mundo sem perder coerência. O problema é quando você cria uma técnica de leitura de naipe e você é uma técnica pessoal e você não consegue passar para frente, ela não faz mais sentido ali, né? Então Aqui eu encerro essa parte de naipes, para a gente poder partir para as questões de carta oculta. O que, que vocês acharam, pessoal? Ficou claro para vocês? Isso, isso acrescentou para vocês? Tirou dúvidas? Eu queria que vocês dissessem aí para mim. Estou vendo aqui uns comentários muito bacanas, já que é maravilhoso. Obrigado. <laughs> Sônia, bom amor, batendo palma. A Márcia cor dizendo excelente aula, Que bom. É, Rê também falando, Andreia, Regina, gente, Andreia maravilhosa. <laughs> Obrigada, Andreia. Né? Dalila, isso eu não lembro, Dalila, se você tava nesse nesse dia que o Emanuel colocou essa essa técnica, mas seria sim uma outra camada de leitura, né, que vai complementar. Entendendo sempre que o nosso norte, né? Entendendo sempre que a, a, a base é o símbolo. O naipe é um elemento secundário. Por que o é um elemento secundário? Porque a gente. É muito mais fácil você interpretar o Cão Cão do que, nove, do que dez corações. né? Então, é, é você, tipo, vai ter uma hierarquia de conteúdo dentro dessa dentro, dentro desse, dessa estrutura e essa hierarquia de conteúdo ela é a, a primeira, o protagonista dessa imagem em segundo lugar vem, vem o naipe né e reparem que, que interessante ó isso daqui ó um baralho que pode ser jogo de tabuleiro jogar dois sistemas isso é análogo a um smartphone isso aqui é uma multimídia uma multimídia é em papel né é uma tecnologia Social, né? uma tecnologia de jogo, né? uma tecnologia lúdica criada lá no século XIX. Isso também é tecnologia. Tecnologia não é só fazer a raio laser e carro que voa, não, tá? Colher de pau é tecnologia. Agora vamos partir para um outro momento que é o que? As cartas, as benditas cartas ocultas. Fran, vai ficar disponível sim, tá? É, então, pessoal que não viu a, a, o vídeo do começo, não se preocupa que ele vai continuar gravado aqui no meu Facebook. Eu vou baixar e logo a seguir e vou publicar no meu YouTube. Então, ele vai estar tanto no meu Facebook quanto no meu, meu YouTube. Sempre disponíveis para vocês que quiserem ver 20, 50 vezes ali. Ah, é, Soraya, obrigado. <laughs> Elosinha, meu amor, Heloísa Gebara, minha amiga do coração, grande taróloga. Heloísa Gebara foi dona da primeira loja esotérica do Rio de Janeiro, aqui lá em Ipanema, hein? Elosinha, ela é um, uma personalidade muito importante na história da cartomancia, do tarô, aqui no Rio de Janeiro. Foi uma da, das primeiras a da dar curso de mandala astrológica. Então, Elosinha, ela é uma figura ilustre da nossa do nosso meio esotérico está aqui prestigiando o meu ao vivo que eu adoro ela é minha amiga do coração minha vizinha que eu amo demais e a gente precisa olhar né para as pessoas que construíram a base que a gente caminha hoje e a Luiza Gebara com todas as honras assim que tem que ser é, concedidas a ela ela é uma dessas pioneiras né que que abriu os caminhos para o que a gente está vivendo hoje Elô... Muito obrigado, valeu, hein? E aqui a gente tem a história da carta oculta, que a gente já vai ver como é que isso se aplica no normal, mas a gente precisa entender onde ela começou. Esse gatinho que tá aqui, que é o Josefine Peladan, gente, eu dava umas beijocas nele fácil, se ele tirasse essa barba horrorosa, que eu não gosto de barbão, não. Mas esse cabelão dele todo aí, meio hippie, eu achei ele bonitinho. E aí, vocês davam umas beijocas no Josefine Peladão? Falem para mim aí se vocês é, acharam ele gatinho. Até mesmo quando ele ficou assim mais senhor... É, tem várias fotos dele na internet. Ele ficou mó gato, cara. Ó. <laughs> e eu agradeço também aqui a minha queridíssima amiga Zoe de Camares. Uma das nossas ilustres tarólogas, né? Ela me passou um conteúdo que falava da história do, do, do Peladão. Eu não consegui achar na rede... Na bibliografia que eu, que eu tinha, eu não achei, e a Zoitinha me mandou né, a técnica original que o Peladão criou que iniciou o. Ai, Peladão, você é um gato <laughs> que iniciou essa técnica que a gente chama de é, carta oculta. Então, olha que interessante. E o José pela Peladão, ele era amigo de Stânia de Las Guaita, que foi um grande esotérico da época. Então eles trocavam figurinhas, e uma eles passaram coisas um para o outro, né? Trocaram informações, informações ligadas ao tarô. Só que eles tinham abordagens diferentes. Enquanto o Peladão, ele passou e, e se interessou e olhou, né? Mais para as questões é, de taromancia, né? A cartomancia aplicada ao tarô, o Guaíta ele observava o tarô mais como um conteúdo de saber oculto, que é foi uma, uma, um olhar, né, uma utilização que foi dada para o tarô no século XIX por divergências que eles tiveram em relação às ordens esotéricas que eles faziam parte, eles ficaram de mal e se afastaram. E o Guaita tinha no seu diário as instruções do método Peladão escritas. Como é que o Peladão dizia? Ele falava assim, o gatinho, né Peladão. O gatinho vinha à consulta, a pessoa para consulta, ele pegava o baralho dele e dizia assim para a consulente, me fale um número que venha à sua mente. A pessoa dizia o número que vinha à sua mente. Ele pegava o baralho e contava, vamos botar que eu tivesse falado 15. Ele pegava o tarô e contava as cartas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quando chegava na décima quinta carta, ele virava. Aí dizia, isso aqui é o que está a favor. Aí repetia esse processo continuamente. O que, tá, o que está a favor do consulente? O que está contra o consulente? Qual o conselho para o consulente? A continuidade, o caminho? E qual o resultado? E a carta do meio, ele instruiu que some todas as cartas, reduza o número até caber num arcano do tarô... E essa será a carta do meio, né? Que seria uma síntese no olhar dele, né? É, então, assim surgiu a carta oculta. Isso ficou aqui, ó. Ele ensinou para o Guaíta. Guaíta botou no, no diário dele. E esse senhor aqui, que é um cara que eu admiro muito, chamado Oswald Wirtz, ele era secretário de Guaíta. E ele se tornou um dos grandes ocultistas, escritores de tarô, que fez esse tarô belíssimo, que é um dos tarôs que eu mais gosto, chamado Tarô de, de Wirt, né? Caio querido, vou dar uma pequena pausa para poder prestigiar aqui a presença de Caio Vitorino, é um dos grandes pesquisadores de religiões de matriz africana. É, sigam ele na página dele, observem o trabalho dele. É um jovem. E tem um trabalho digníssimo, profundo, belíssimo de estudador de é, chá. E, e não dá para perder o que o Caio escreve. Curta a página dele, Caio. Por favor, é bota aí o link da, do, do seu perfil da sua página para o pessoal poder é, ir lá e, e conhecer as, os seus inscritos. Seu saber maravilhoso. Tive que parar para poder falar do Caio, porque ele é outra presença também. que... Axé, meu querido, que cria muito, é, produz muito. Íris, olha, minha amigo, dá uma olhadinha aí no Caio Vitorino. Observa que riqueza, Íris, que esse cara tem. Dá uma olhadinha na, na, no, no perfil dele, na página dele e, e, e baba. E faz o seguinte: fala o Pellegrini eu vou marcar ele depois, dá uma olhadinha no Caio também. O Pellegrini vai ficar doido com, com, com isso daí. Então, o Oswald Wirt. O que, que ele faz? Qual a função do Wirt? Ele publica um livro que em inglês é chamado The Tarot of the Magicians, e que em inglês eu não sei como é que. Em francês eu não sei traduzir isso. Tarot des Imagier de Moange, eu não sei nem falar isso. Mas pronto, o título original do livro de Wirt em francês é esse. A tradução em inglês é The Tarot of the Magicians. Eu não sei se tem tradução para tradução português. Esse é o Tarot do Wir. E Virt, na sua obra, ele publica o método de Josephine Peladão. Então, a partir da obra de Viète, o Peladão passa a bombar e o pessoal fazendo continha com as cartas aí, até que pumba, Chegamos em Geomebes, que é um outro ocultista que escreveu. Né, ele fala muito mais de magia do que de tarô, mas eles o tarô para falar de magia. Porque no século XVIII nós temos que entender uma diferença da utilização. É, é o tarô, é, ele é cartomancia. Só que ele é uma variação da cartomancia, tá? E existe a cartomancia com cartas de jogar, com baralho tradicional. Nesse período havia uma distinção. Esses homens esotéricos todos diziam que é, o tarô ele era um, uma coisa mística do Egito que tinha um grande saber e eles aplicavam o tarô não no seu aspecto oracular mas como um elemento de estudos ocultistas, místicos espirituais e a, eles diziam que quem que a, as cartomantes as mulheres se era bem pontuado inclusive por papos Gostavam dessas coisas de adivinhar o futuro, que era uma coisa intuitiva das mulheres que não tinham capacidade intelectual para poder conhecer os saberes místicos. Isso é dito na época. Pula esse machismo, mas ele é presente no nosso meio, com certeza até hoje, né? Então, a adivinhação, a previsão de futuro, e não há nenhum problema com a palavra adivinhação, tá ela não era vista por essa galera como algo bacana. Tanto que Guaita e Peladã. Eles, eles não olhavam tarot da mesma forma, o Peladão dá muito mais valor ao aspecto divinatório. Então o MEBS ele pega, que ele faz parte dessa galera toda aí, Peladão, Guaita e tal. E ele apresenta esse conceito, né ele começa a buscar na numerologia, ele mostra os dois princípios de redução e adição teosófica. Que é, por exemplo, o que é adição teosófica? Você pega a carta do carro, por exemplo, o número 7, aí você soma. 1 mais 2, mais 3, mais 4, mais 5, mais 6, mais 7. Esse número vai carregar as energias do carro, o número, pro, é, o número que é produto disso. Ou por redução teosófica. Você vai pegar, por exemplo, o número 246. Então, 2 mais 4, 6 mais 6, 12, o pendurado. Então, ele significa o arcano tarô. E essa redução teosófica é que vai dar o tal de arcano oculto. E esse então arcano, essa carta oculta ela surge aqui no tarot começando no peladão partindo para o Vert e para o mebs e a parte desses dois autores o pop do tarot dos anos 80 e 90 Raio Banzaf. ele bebe nessa fonte e escreve uma porrada de livros. ele vai escrever o tarot e a viagem do herói, Tarot de Crowley, palavras-chave, as chaves do tarot, é, manual de tarot. Então, o Raio Banzaf foi uma grande, ele é uma grande referência, né, de estudos de tarot. Raio Banzaf, óbvio que ele bebeu na fonte dos ocultistas, que foram eles que produziram inicialmente literatura de tarô Antes disso, não existia. E aí ele chama de Quintessência. Está tudo escrito errado, gente, mas depois eu acerto. Que também ele é título de uma das obras de mebs se eu não me engano. E aí a quinta essência é justamente esse arcano produzido pela redução de um número qualquer da soma. Do, de, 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 esse arcano produzido pela soma de todos os arcanos do jogo. Mas como que o, o, o Hayabanzaf publica isso? Ele bota é, a quintessência que esse arcano, essa carta oculta, ela indica como se deve proceder com relação à questão. Ele trata, desse, essa frase está no livro, Tarot de Crowley, palavra-chave, por Raja Bonzaf e Brigette Teller, é, é, explicando o que é quintessência Ele coloca isso como um conselho. Eu já não vejo como conselho. Para mim, ela é um tom maior ali do jogo. Então, esse jogo de esse, esse princípio de somar de número passa a ser também utilizada no Man, porque o Man se organiza com números eu nunca dei nunca me liguei nisso nunca me liguei mesmo eu achava assim ah, o tarô, ele tem uma outra história numérica faz mais sentido ali e deixei né isso para lá né isso cris essa misoginia toda ela é, ela é produzida por, por papos no Tarot dos Boêmios o Papos tem dois livros, o Tarot dos Boêmios e o Tarot Adivinhatório o Tarot dos Boêmios ele lida mais com a parte ocultista do tarô. e o Tarot Adivinhatório com a parte divinatória se baseando em todos os escritos de Eteia e aí você vê o que é essa carta oculta por exemplo, esse jogo daqui Isso aqui foi o um jogo de uma amiga minha que estava preocupada com uma questão burocrática que ela tinha que resolver para poder fazer uma viagem ela tirou essas cartas do dia aqui que seria a carta à lua e o livro? Eu falei, pô, você vai receber uma comunicação sobre documentos aí. Peraí, não passou uma hora, o telefone tocou, ela recebeu a notícia. Então a gente, pô, então, beleza, ela recebeu essa comunicação, então ela vai conseguir tudo que ela quer. Aqui mostra que ela recebeu uma comunicação. Aí vamos ver a carta oculta para ver um subtom disso daí? Para poder entender o que está por trás dessa mensagem? Aquilo que vai amarrar direitinho esse sentido? Que vai ser a cereja do bolo? Que vai dar, um, dar um, uma ampliação nesse olhar? Então eu somei 27 mais 32 mais 26, que deu 85. 8 mais 5, 13. Então a carta oculta seria a criança de perceber o quê? A criança é uma coisa que é insuficiente, que é descoordenada ou seja, aí aplicando no jogo né notícias de papéis de documentos, beleza a notícia aconteceu. Só que essa notícia, a carta oculta mostra que é para a gente ficar atento que o que a gente não está vendo é que isso tinha pouca elaboração, não tá, já tinha começado mas não estava desenvolvido. E a criança, para questões burocráticas, é uma carta muito ruim, ela destoa, porque ela não tem a responsabilidade, a ordem necessária. Criança é bagunça, né? Para isso. Então, realmente, a coisa estava muito crua, pobre e insuficiente. Isso já passaram-se semanas e, e a gente hoje percebe exatamente disso, né? E aí, depois, eu fiz aqui uma outra coisa: em 85 te transformei duas cartas de Lenormand. Eu gosto de ver que essa criança vem no caixão com uma árvore. Então ela é vida. está dizendo que mais bagunça que tenha, no futuro isso pode não dar certo. Mas isso aqui é meu. A carta oculta é só isso daqui: 85, 8 mais 5, 13. A criança é a carta oculta. Isso eu falo depois, num outro momento, num curso ou em algo assim. É, então, essa carta oculta, ela fala o quê? De um subtom. Ela mostra o que não é visível nesse jogo e um elemento que a relevância dessa informação da carta oculta ela vai variar de questão para questão cabe ao intérprete cabe ao cartomante né Ó, contextualizar a mensagem dessa carta oculta para entender se ela define o jogo ou se ela complementa o jogo eu vou sempre dar valor àquilo que está sendo visto o que está sendo visto é o que é concreto o que não é visto que é produto por conta é o que está Subjetivo naquilo ali é há algum potencial a se realizar ou algum elemento dinamizador que tá por ali, né? Então ela pode ser ela é um subtom para leitura. A leitura acentua, ela interfere na expressão das cartas, dando um outro tom para elas e ela revela o que está presente, mas não conseguimos ver. E às vezes aquilo que a gente não consegue ver é o elemento que falta para a gente chegar na verdade daquela situação. Vocês entenderam? até agora o que que é essa carta oculta o que, que ela pode significar se vocês não entenderam não tem problema porque eu vou começar a ilustrar isso daqui mas para frente mas nesse primeiro momento ficou legal para vocês ficou claro para vocês a questão da carta oculta, né? Aí a gente vai seguir para a gente poder ter mais uma interpretação, porque realmente é um conceito que você tem que ter muita sensibilidade para poder aplicar, porque, ele, ele, é, é, ele, como ele é oculto, ele também tem uma certa subjetividade, ele pode se perder né? na, na forma como você vai interpretar e compreender isso. Né? Flávia escreveu aqui, deixa eu ver. Uh... Caio, coloquei. O Tarot de uma também seria uma forma de sabedoria? Se sim, seria uma sabedoria que se acredita sobre algo ancestral? Caio, o Tarot, como o, a, o símbolo do Petit norman e todas essas cartas de jogo, o Tarot também foi criado para ser um jogo como outro qualquer. Ele nada mais é do que uma, é, um conjunto simbólico, um sistema simbólico que representa os elementos relevantes para a cultura que ele foi criado na verdade ele é uma transcrição né é, ele é um, uma pintura uma, uma materialização do imaginário social da época então ele vai mostrar classes sociais profissões que acontecem naquele momento a relação micha que você tem com a natureza ele fala das coisas do mundo ele é um elemento em primeiro lugar é sociológico e antropológico ele é um sistema simbólico que representa os elementos Importantes para a sociedade naquele momento. Ele não tem nenhuma ligação com a parte mística ou religiosa. E aí eu diria o seguinte: que ele é, não é algo ancestral, mas ele tem uma sabedoria, uma vez que ele representa a visão de mundo de, um, de uma cultura. né? Então ele vai ter essa sabedoria a partir daí. Então você vai olhar para o tarô e vai falar, as pessoas naquela época. Viam um o mundo dessa forma, e isso que está no tarô era o que acontecia naquela sociedade. Mara, esses mesmos aspectos de um somatório das cartas têm um valor dentro de uma leitura numerológica? Dalila, a gente não vai, não vai aplicar na numerologia nisso. A gente só vai usar a técnica numerológica e o número como um elemento condutor para se chegar na carta. Mas se você é começar a aplicar os princípios os significados da numerologia, né? Em si vai, não vai funcionar. É, você vê por aqui um 5 não tem nada a ver com uma árvore. O que significa um 5, esse elemento é, é sexual, transgressor, modificador, dinâmico do 5. Não tem nada a ver com essa lentidão da árvore, desse aspecto conservador da árvore, né? Que mantém, que agrega. Aí você, a gente já não consegue isso, né? As cartas ocultas são só o somatório das três primeiras? Nasa, as cartas ocultas elas são somatórias de todas as cartas do jogo. Nesse caso, eu somei as três porque eu só usei três cartas. Se você tiver um jogo de 20 cartas, a carta oculta desse jogo vai ser somar todas as cartas desse jogo. Né? É, tem, tem, ou, tem uma técnica de carta oculta que você pode fazer a relação da primeira com a do meio, do meio com a final, a do, mas isso daí já é uma. É um, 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 uma técnica para um, um estudo mais avançado. Então eu prefiro ficar ainda nesse uh, olhar geral para que a gente possa compreender melhor o que ela significa, né? Então, vamos lá. Ó, a gente tem que entender que essa carta não é obrigatória e ela é uma técnica, uma ferramenta complementar que pode ampliar a nossa. É, é... A, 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 a nossa produção de informação. quem não quiser usar a carta oculta vai continuar tendo o mesmo resultado e quem tiver carta oculta precisa ter bom senso para saber dar o peso dessa carta na leitura tá Por exemplo, quando a carta oculta ela pode estar tá muito forte, se essa carta oculta ela tiver alinhada com o tema da questão, vamos botar estou falando de amor e o somatório geral deu a carta do coração, a carta do coração, ela significa a parte afetiva. Portanto, ela representa diretamente a pergunta que foi feita, né? Então, ela vai ter um peso muito maior do que dar um subtom. Então, aí você precisa utilizar é, é, essas referências para entender a dimensão que ela tem no jogo. Regina, não. Você vai reduzir até 36, né? Então, assim... Quando chega, 37 você vai para 10. 36 fica 36. A gente tem que é, é, parar né, no final do baralho. A gente está querendo buscar desse resultado carta de Lenormand. Então, se eu, por exemplo, é, tiver 13, eu não vou para o 4, porque 13 já é uma carta. Então, vamos agora partir. Isso aqui, como que eu comecei a buscar, a olhar a carta oculta? O Jean Carlos falou: Você já, amigo, você já procurou a carta oculta para utilizar no Lenormand? Eu falei: Ah, não, Jean, eu prefiro usar isso no tarô. Flauber, é a soma independente do método. Você pode fazer com qualquer método, qualquer coisa. Mandá-la, é, pela sete cartas, tudo. Né? Então, isso daqui. Foi um jogo que eu vou repetir isso. Porque tem pessoas que já viram, viram essa live, tá aí nos meus vídeos, vocês podem ir lá buscar. Outras não viram. Eu fiz esse jogo aqui para um relacionamento. Quem é essa pessoa? Aí eu tirei a carta o método do caráter, o que a pessoa mostra, quem ela é, quais são as motivações dela e quais são as intenções. E eu passei quatro anos levando esse jogo para os cursos para ver se algum aluno conseguia ter um insight. Né, de tentar descobrir por que, que essa tirada não batia 100% com a realidade. Porque eu olharia assim, eu fiz pela minha convenção, né? O que a pessoa mostra no sol, a alegria, ela mostra quem ela é, a verdade, quem ela é, a lua, honras, méritos, né? Alguém que se adequa ao outro, que tem consciência social, lindo, beleza, né? Bacana que se modela ao ambiente, a tudo essa pessoa busca amizade proteção as intenções dela são o amor e essa pessoa ela formou um relacionamento né e foi vivido um conto de fadas que e, oito meses depois aquilo era tudo uma grande mentira caramba e agora como isso então quando isso foi postado no grupo o pessoal falou assim eu quero namorar com essa pessoa né mas onde é que estava o erro aqui e por mais que utilizasse as minhas convenções, a gente não conseguia chegar na, na, é, é, é porque que isso deu errado. Aí, Viviane, Viviane Oliveira, deusa rainha do Lenormand, <laughs> e botei ela com a carta da chave que ela solucionou o mistério, né? Ela falou a carta oculta da é E6, as nuvens. E tudo fez sentido, porque é, tudo que tá aqui foi vivido. Foi uma relação. Enquanto é, a mentira se sustentou. É, foi uma relação linda, apaixonante. E que isso aqui era enxergado por todos. Mas, no final, percebeu-se que era tudo um embuste, que era tudo uma grande mentira. E a, a carta 6, as nuvens, a ilusão, não é? aquilo que se desmancha, acabou né, justificando por que, que isso daqui bateu e não bateu, né? Então essa carta oculta, ela acabou realmente sendo um elemento que dizia o seguinte, ó, isso aqui vai acontecer mesmo. Mas essas situações, se ela é um subtom, se ela fala de liga a nuvem não dá liga para nada, ela desmancha. Cuidado que isso é frágil, isso, pode, isso é frágil, isso pode desmanchar. Essa nessa verdade tem uma ilusão por trás dito e feito. Pumba e aí eu passei a usar a, a carta oculta e inclusive desenvolvi outras técnicas que em outro momento eu passo aqui para vocês e quem também o pessoal que faz os cursos vai aprender ao longo dos cursos. né? E aí depois eu, eu fiz isso aqui, também isso aqui foi uma questão minha, né? Foi uma entrevista após graduação. Eu faço uma pós-graduação na Fiocruz sobre gênero, sexualidade e direitos humanos, e eu tirei essas cartas para saber se eu seria aprovado no concurso dessa pós. Deixa eu ver aqui, a, a Lilia colocou. Lilia querida, um beijo! Eu fiz uma mesa real, certa vez. Opa, oh, peraí. Uh, e a esposa do consulente apareceu no jogo como uma pessoa honesta, honrada, cheia de princípios e leal. Mas ela não era nada disso, nunca foi. Eu Estudei esse jogo por um tempo e nunca achei a resposta para essa contradição. Tenta ver, Lilia, a, a carta oculta, por exemplo, é, do que está ao redor dela, ao redor do consulente. Da carta que representa ela para tava que dos lados dela e ver se isso gera alguma. produzir algum símbolo que é, dê sentido para essa realidade que você não conseguiu observar ali, né? Né? Porretíssima, né? E aí, observando, o que eu fiz? Pô, se eu estou vendo nesse jogo a, a, o ingresso numa instituição. A cegonha, que é uma chegada, que ela representa a primavera, sucesso peixes de realização, todo mundo em grupo, né? É, e a própria torre mochada da instituição e a Fiocruz, ela tem um castelo. Eu olhei aquilo e falei assim: não vou olhar para o significado, já tô dentro. Passei. Fui fazer a entrevista. Foi horrorosa a entrevista horrorosa. porque Na entrevista, correu tudo muito bem e eles perguntaram por que eu queria fazer o curso, tarará. eu falei as minhas motivações e disse que eu pretendia usar como tema de TCC estudar as representações de gênero no tarô e a LGBTfobia e o machismo que, que poderiam ser praticados na dentro de um consultório. Quando eu falei tarô eu, eles, os, os, os coordenadores do curso que me entrevistaram desconsertaram: não, não, mas isso aqui é ciência, isso aqui é uma academia, isso aqui não sei o que é lá, isso aqui é isso, isso aqui é aquilo, e não sei o que não sei o que é lá. E eu falei, não, mas isso eu não estou querendo falar de técnica divinatória, eu estou querendo usar o tarot como um elemento. É um sistema simbólico que reflete os paradigmas e a cultura de uma época entender como o gênero era visto. Isso como ele é interpretado dentro de um, de um estudo simbólico dentro do meio esotérico. E esse meio esotérico ele é um, um, uma, uma parte da sociedade, né? ele, é um, ele é um meio da sociedade. As pessoas frequentam esse meio e elas... É, interagem, produzem discursos e práticas sociais e comportamentos ali. E eles ficaram bolados. Aí quando eu fiz a, a carta oculta, porque olhando para isso aqui, tava tudo tranquilo, tudo fluindo, que é uma maravilha, né? Onde tava a tensão dessa ameaça que aconteceu ali? A cobra, o veneno, o bote. Quando eu falei tarô, parecia que eu já dava uma porrada neles eles reagiram na mesma hora. Não, que não sei o que lá. Se ficaram completamente desconcertados. Aí aqui, ó. Se justificou aquela sensação de ameaça, que é o que a cobra significa também, né? É, é, dentro da, daquela é, reunião. O que aconteceu? Eu passei. A, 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 essa pós-graduação não tem prova. Ela é feita por seleção através de entrevista. E mesmo vendo toda essa contrariedade, eu passei mais. Eu passei, mas houve esse desconforto, essa sensação de ameaça do, do que eu sugeri para eles. E deles para mim, tanto que eu estou elaborando uma carta para poder é, falar o que eu senti com a reação deles, que para mim foi uma vergonha um acadêmico é, agir com um preconceito desse é, dentro da, de uma instituição de pesquisa. Mas isso é uma outra história, né? É... E eu, óbvio que eu fui com todo contra argumento possível para eles. Pá, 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 pá. Fui, fui cobra é, é no sentido da, do, do lado mais construído da cobra, né, que ela é o cálculo. O pessoal fala a carta da cobra é traição. É, mas a gente a, a atualiza o olhar dessas cartas. Eu estava até falando isso na aula do curso que eu dei ontem. A gente é, vê que, inicialmente, nos, nos primeiros manuais de cartomancia, os significados das cartas são muito primários. São palavras-chave que você fala narrativas muito que, fatalistas e muito diretas. Isso era o que se produzia naquela época e era a linguagem que também era feita a previsão naquela época. Hoje, é depois de um grande processo histórico, de várias, é, é, vários atravessamentos de outros saberes, a gente passou a criar narrativas, a fazer interpretações de oráculos de maneira mais elaborada, passou a interpretar esses oráculos de uma maneira mais elaborada e cria mais significados para as cartas, né? Então, um dos significados que essa carta tem, além da traição, da ameaça, e do perigo, é o que é a própria capacidade que a cobra tem, porque ela não pode perder a sua presa, de ficar imóvel parada olhando calculando e quando ela entender que a sua presa está na no seu campo de ataque ela subitamente sem espera pá, ela ataca joga o seu veneno mata a vítima e a come então a cobra ela pode significar a mente calculista a ação cirúrgica e a precisão e o, o, o acertar de todas as formas né Então é isso. E aqui a gente viu se essa pessoa, se ela se equilibraria financeiramente até o final do ano. O jogo mostra olha só do rato a interpretação das cartas, gente, ela é muito bacana, porque ela não só segue uma uma questão de decorar a palavra-chave. Eu posso nem saber o que significa a palavra, mas se eu entendo que isso aqui é um desenvolvimento, né, começo, meio e fim, eu começo com tudo sendo ruído, eu aprofundo e eu e eu crio uma base, estabeleço uma base, eu acabo é, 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 não deixando mais nada desmanchar porque eu crio algo que deliga consistência então aqui a resposta seria sim que essa pessoa teria grandes possibilidades de estar folgado financeiramente, financeiramente até o final do ano, mas quando a gente fez a carta oculta dos pássaros a gente percebe que existe sim essa capacidade que ele tem de, de estabelecer mas os pássaros mostram uma tendência dispersiva para ele que, que aí, eu diria o seguinte, você vai ter que ter foco dobrado para poder conseguir essa estabilidade que a ancora promete ali no final, né? é Márcia, esse baralho é um baralho da Copag, eu acho. Viviane, meu amor, ó, ó, você aqui, ó. Botei você de novo na jogada aqui, ó. Olha, Viviane Oliveira aí, aquela que, que matou a charada a da das cartas ocultas aí, que me motivou a fazer esse trabalho todo de carta oculta, essa pesquisa histórica toda e essas técnicas aí, ó. Crédito para a dona Viviane Oliveira, que está aí falando com a gente na live. Né? E aí, é isso. Eu queria dar um cluezinho que eu dei também ali na. No, no, eu dei essa palestra no, no grupo de estudos da, da Retrócoli Aí tem um grupo de estudos bem seleto que, que, que produz o um conteúdo fantástico, né? E o pessoal tava com dúvida da foice: para onde que a foice cortava, se ela corta, se ela não corta. E aí eu preparei esse slide daqui para a gente poder entender a questão da foice. Há pessoas que é, dizem que a foice está cortando para o lado onde aponta a ponta dela. Mas olha só: essa foice aponta para um lado, essa aponta para o outro, essa corta diferente, essa tem duas foices. E agora, né? Então, qual é a dica do eu dou pra vocês em relação a foi se tá cortando ou não tá? Jodorowsky, Alejandro Jodorowsky, que é um cineasta, um tarólogo, esteve aqui no Rio de Janeiro em 2007 e eu, fiz, eu fui uma semana dedicada a ele no CCDB. E é, a gente teve... É, ele tava falando, como ele é um, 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 um produtor de cinema e de quadrinho também, ele falou assim: se o tarô é uma linguagem simbólica, eu tenho que lê-lo como a nossa língua. Nós lemos na direção da palavra, né? Da esquerda para a direita. Então, o Alex entende o quê? Que a carta a seguir é um produto da anterior. Então, se eu tenho a árvore com a foice, a árvore é cortada. A foice no final, ela diz que essa árvore vai abaixo. Se eu tenho a foice antes e a árvore depois, o corte fez tudo crescer. Aqui eu tenho o desmatamento e aqui eu tenho a poda. E aí, né? Eu acho que é, é, não é a foice, corto que tá atrás, né? A, a, a Se a, a foice, como estágio seguinte, ela tá mostrando que o que tava atrás dela está sendo, ó, pss, cortado, descontinuado, né? Então, a gente vai com, com essa é uma técnica que eu é, coloco para vocês, né? para quando estiverem dúvida do que, que a foice está cortando, que ela não está cortando, tentarem fazer isso, né? Pensa sempre quando a Foice está a seguir, a, quando ela se coloca na frente, ela cortou que tá aqui atrás. VAP! Pronto! E aí, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado dessa live que eu fiz aqui para vocês e torna a dizer. Vou voltar aqui no agora pela Josefine Peladão, meu cruz. Ele já não deve ter nem mais osso, porque ele morreu em 1918, se eu não me engano. É Possível de eu conseguir achá-lo no Tinder, mas é... fica aqui a minha admiração e o meu cruz pelo Josephine e Peladan. Pessoal, vocês têm alguma dúvida? Vocês querem comentar alguma coisa? Caio, obrigado, meu querido. É... Vocês querem falar algo aí, sei lá. Eu fico mais um pouquinho tiro algumas dúvidas, depois eu encerro aqui pra gente, né? Caio, depois esse, esse vídeo vai ficar salvo aqui. Se você quiser ver o comecinho que é a origem do naipes lá da China até quando eles chegaram na Europa, dá você volta ver ver o vídeo volta. Eu também vou deixar esse essa live gravada no meu YouTube. Tá, depois volta lá para tu ver a origem do ginásio ficou muito legal, cara. E a gente tira essas dúvidas todas, né? Pô, Érica, obrigado, obrigado. <laughs> Thalita, é só ent entrar em contato comigo. Eu vou abrir agora uma turma de tarô. Eu já estou com uma turma de o um curso de um ano de Leonardo no meio, e eu devo abrir para agosto, para setembro, uma nova turma de curso de um ano, tá? Galerinha, obrigado pelo reconhecimento, muito obrigado pelo carinho. Compartilhem esse vídeo. Ele é muito importante para que a gente possa desmistificar isso. Quando a gente fala de desmistificar, a gente não está tirando a magia das cartas. A gente não, a, a gente tá é tirando a alienação que é construída em cima dela. As mentiras que são é, criadas como dogmas em cima dela que ninguém questiona. Quando vocês aprenderem alguma coisa, quando lerem algum livro. Perguntem por que dessa pessoa pensar assim, eu me incluo nisso. Qualquer coisa que eu disser é isso, isso e aquilo. Vocês me perguntem por que eu penso assim, eu vou justificar. Não quer dizer que vocês tenham que acreditar ou concordar com o que eu fale. Mas é muito importante que se crie senso crítico em cima das coisas do oráculo e da espiritualidade. Senão, a gente vira papagaio e fica repetindo um monte de coisa que não faz sentido. E, e só gera o quê? Em vez de produzir conhecimento produz desinformação que vai atrapalhar a gente a ter uma experiência mais profunda, mais completa, mais gostosa até e mais fácil. Quando eu falo você pode aprender com muito mais profundidade, de maneira muito mais fácil, se você buscar um caminho bacana para isso, não ficar inventando um monte de coisa e se perdendo num monte de, de de ruído que tem por aí e, e de imprecisões históricas e de argumentos sem fundamentação, de olhares pessoais que são falados como coisas absolutas e, e de mistificação exagerada das coisas, né? Ó, o Tato colocou aqui. Já leu uma matéria que a foice acelera a situação da carta anterior, mas acho mais sentido isto, que você já cortou. É, porque a foice ela é uma descontinuidade. Gente, percebam o seguinte: olha aqui, ó, nessa narrativa. A protagonista é a foice, não é o trigo. O trigo é cortado. O trigo ele é cortado quando ele está maduro, ou seja, ele ainda teria muita vida para viver se ele não fosse cortado. Então ele é o seu ciclo de vida é interrompido no meio. Então a foice ela fala de uma descontinuidade, uma interrupção. Ela é um corte. Algo não consegue chegar no seu final. Acaba ali de forma repentina. Eu quero o bolo do Ganesha! <laughs> Gente, a Regina faz um bolo maravilhoso e ela faz um ganache em cima do bolo que eu chamei de ganesha. E, e, e é assim delicioso. Ela deixou aqui bolo com ganache. Eu comi o ganache puro, com colher de tão gostoso que estava. A Regina é danada, ela é ótima. <laughs> Isso mesmo. Dayana obrigado aí pela, é, pela, pelo reconhecimento. né E eu vou estar tá falando bastante mais sobre o Baralho Cigano aqui. Tem outros vídeos aqui no, na página. Vai lá no cantinho, tem vídeos. Tem uma série de vídeos que eu fiz para o pessoal na quarentena para poder dar uma força para a galera ficar em casa, é, divulgar meu trabalho, mas também compartilhar, é, saber e gerar um conteúdo. né é, Gerar um, um, um conteúdo bom, com qualidade. Quem quiser curso... Pode me procurar... Meu telefone está aí na página... Eu boto aqui nos comentários também... É... é 889... 2188... 21... 8894 é, 21, 9, 8263... Está aí no chat... É só falar e fazer a inscrição... Vai começar dia né, 17... Uma turma de tarô, Arcanos Maiores... E de, de, de agosto, e no começo de setembro começa outra turma de curso de um ano de baralho cigano. Outra coisa, gente, com relação a um ano e workshop, é, eu vê, às vezes eu recebo mensagem: Eu queria me aprimorar. Ó, ah, tem curso de um ano, não tem mais, mais rápido, não? Se você quer fazer um estudo bom, você precisa de tempo, tá? Eu cobro 150 reais por mês pelo meu curso, não é uma mensalidade cara. E aí você tem 15 dias entre uma aula e outra para você poder. É assimilar esse saber, gerar dúvida, trazer para aula e colocar no grupo, que fica todas as aulas gravadas lá, tem um material imenso é, disponível para você e vocês podem tirar dúvida que eu faço esse trabalho de, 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 de tirar dúvida do pessoal do grupo. Então, é, optem por cursos de longa duração. Quando vocês não quiserem um conhecimento tão profundo, façam um workshop, não tem problema. Mas se vocês querem realmente se aprimorar, investam. No trabalho de vocês, tá? Então, beleza, beijo grande e até a próxima.